E aí, galera do Fino TV, 2017 começando com tudo. A gente tá de volta com o nosso YouTube. E vocês não sabem a nossa super convidada de honra. Minha mão tá até assim tremendo de emoção. Porque olha só quem vem aí. Com vocês, a maravilhosa Pabllo Vittar aqui. Gente, obrigada. Tudo bem? Oi, pessoal do Fino. Dois beijos, porque Rio de Janeiro você sabe, né? Meu amor, eu sei que aqui no Rio é babada. Dois beijinhos, é dois tudo aqui. Deixa eu te contar uma coisa. Mulher de Deus, você é a maior estrela pop drag desse país. Você tá inspirando toda uma geração de novas drags. E você também deve ter sido inspirada por outras tantas drags, né? Quem Sim. são suas inspirações? Vamos começar do zero. Sou filha de RuPaul também. As drags que mais me inspiraram, assim, foi a Roxy e Andrew. Tanto que fizeram uma comparação da minha roupa da capa do álbum com ela no All Stars. Eu achei muito engraçado. Tá fazendo umas perguntas meio retrô, mas é porque a gente nunca teve você em vídeo no Fino TV. Sim, então eu preciso entender esse movimento, assim, aonde que você se preparou pra lançar o seu hit Open Bar e como é que foi esse processo de virar drag cantora? Eu já cantava, né, não como drag, mas quando eu mudei pra Uberlândia e comecei esse trabalho de drag, fiquei fascinado, comecei a montar mesmo pra ir pra balada, como todo mundo que hoje começa a fazer drag. Depois que eu conheci meu pai, a gente teve contato com o Gork, que meu pai contratou alguns do rolê pra Uberlândia, então a gente teve esse contato. E Gork já tinha me visto já na internet, então ele me propôs da gente gravar uma música, que era Minaj. E então eu gravei e a gente veio depois com a proposta do Open Bar. Se duvidou do meu amor, fez chorar, me fez sofrer, me enganou, me machucou. É uma curiosidade, gente, Minaj foi gravada antes de Open Bar? Sim, foi tipo, a demo de Minaj, foi a primeira música que eu gravei com o Gork, que foi Minaj. Aí você foi e lançou Open Bar como seu primeiro clipe e aí virou uma loucura. Sim, foi muito do nada, porque a gente não tinha orçamento nenhum pra fazer o clipe de Open Bar. Tanto que foi gravado na casa de duas amigas, meu pai chamou os amigos, trouxe, traz um copo, traz um, todo mundo trouxe uma coisinha pra fazer figuração. O orçamento era de R$600, tá? R$600 pra fazer o clipe. Fica a dica, com R$600 você pode virar uma estrela. Depois do clipe, o Diplo ter retweetado o clipe, meu coração quase saiu pela boca. E depois desse retweet, ele recebeu o convite dele estar trabalhando em uma música minha no meu álbum, que é Então Vai. Se você ainda não ouviu, ouça. Gente, o álbum da Pabllo, tão maravilhoso, chegou agora, né, nas redes sociais, Sim. em todas as lojas virtuais, no dia 20 de janeiro. Mas a partir de março vai estar nas lojas físicas também. E quem comprar no iTunes e quem comprar o físico também vai poder ouvir uma música bônus. Esse álbum já chegou com crítica da Globo. Do Globo, no caso, do jornal, né? Jornal. Dizendo que ela tá pronta pra bater com a Anitta e Ludmilla esse ano. Não é bater de frente, até porque eu tô começando agora e a Anitta e Ludmilla são grandes artistas brasileiros que representam o nosso país, mundo aí afora, eu tô começando. E eu não vim bater de frente, amor, eu vim juntar. Eu quero feat, Anitta, Ludmilla, vamos fazer um feat, tá, bebê? Mas é muito incrível as pessoas olharem pra você como uma artista que pode ser tão grande quanto ela. Eu acho isso incrível porque olha onde a arte do drag tá chegando, não só na televisão, mas na música, no teatro, e isso faz o nosso trabalho valer a pena. Falando em televisão, em 2016, Pabllo estreou no Amor e Sexo. Sim, foi uma das melhores experiências da minha vida, tipo, eu nunca imaginei trabalhar na Rede Globo e nunca imaginei trabalhar num programa que eu já era fã, que é o Amor e Sexo. Trabalhar com a Fernanda Lima é uma coisa muito boa, porque ela chega no estúdio já com aquela energia que contagia todo mundo. E não tem tempo ruim com ela e eu tô aprendendo muito. Você fez tanto sucesso que vai estar nessa segunda temporada, né? Sim, eu tô nessa segunda temporada de Amor e Sexo, tô muito feliz. Eu e Regis Paulino, a gente vai estar lá à frente da banda de novo essa temporada. Um beijo, Regis. Você já tá com a sua voz nos comerciais, né? Sim. Bom, eu vou voltar aqui pra falar de um assunto super carioca, que nós finos somos bem cariocas, você sabe, né? Percebi. E toda vez que você vem no Rio, é sempre um hit os seus shows. No último, arrancaram sua peruca. Não arrancaram minha peruca. Mas assim, gente, o que ficou no mercado é arrancar a peruca da Pabllo. Mas isso, quem tem boca falando o que quer, gente. Eu também achei massa, porque dá mais animação na história, entendeu? Explica. Olha, a gente é drag queen, a gente usa peruca. Se eu chegar na Ravena, um abraço muito forte, a peruca dela já vem aqui. Quem é drag sabe. O menino, o chão tava muito escorregadio, era a última música do show. Aconteceu e eu tô aqui viva, meu amor. Um beijo pra todos os meus fãs do Rio.
E da próxima vez a gente coloca um grãozinho, sabe? Ela sempre olha pros bastidores, porque a Ravena maravilhosa está aqui no nosso estúdio. Daqui a pouco a gente... Vem cá, Ravena, fala um alô, vem aqui, mulher. Ela tá linda, essa é a drag carioca que o Brasil mais respeita, olha só. Eu vou inclusive falar com a câmera agora. Gente, você se sente responsável por inspirar essa turma toda? Porque você agora tem um peso nas suas costas, né? Tipo, você chegou num ponto onde você é referência pra toda essa geração drag brasileira. Não, mas eu acho isso muito legal, muito incrível. Mas a gente tem que parar pra pensar que não é só a drag cantora que tá lá na Globo. Tem a drag que tá tocando na pista, que tá fazendo uma militância ali tocando. Tem a que tá batendo cabelo. Tem a drag que tá no teatro. Tem a drag que dá aula de drag. Tem várias pessoas que fazem, cada um faz a sua parte pra gente somar um todo. Eu acho que a gente tem que dar o apoio, sim, às drags da nossa cidade, do nosso bairro, e apoiar mesmo. Você tem o seu álbum inteiro maravilhoso, qual é a sua música preferida? Ai, Ti, não me pergunta isso, porque eu tô viciada. Eu já tenho uma música preferida, por isso eu tive que perguntar. Eu gosto muito de K.O. É um forrozão, sou nordestino, todo mundo sabe. Ai. Minha música preferida do seu álbum é... Todo Dia. Ai, eu amo. Que inclusive o clipe estreou e já está um estouro na internet. Sim, graças a Deus. É um feat com o Rico da Laçan. Beijo, Rico. E foi muito de repente quando a gente lançou a música nas plataformas digitais. Tipo, foi um boom assim muito grande. O número foi bem alto. Superou as nossas expectativas. Obrigado a todo mundo que ouviu, que deu play no álbum, que deu play em Todo Dia. E que vai continuar dando play nas outras músicas. Olha, eu espero que a gente acompanhe e que receba você muitas vezes esse ano aqui no escritório. Por favor, filme, me chama, redação. Porque eu amei estar aqui. Mas calma que eu tenho uma última pergunta antes da gente terminar. A gente só falou do profissional, né, gente? A gente quer saber, Pablo de Tati está como? Solteira, casada, ui, livre, procurando, tem perfil no Grindr, essas coisas a gente quer saber. Olha, vamos falar, então vamos começar, né, uma conversa aqui. Estamos aqui entre amigos. Né? Tô solteira faz 2 anos, cheio, mas você me conhece, Davi da Ravena me conhece. A gente tá solteira, eu tô focada no meu trabalho, muito, tipo, muito mesmo. Mas eu sempre beijo na boca, inclusive, adoro. Quem quiser mandar um currículo, pode mandar pro site do Fino mesmo. Olha, que eu não tenho preferência. Inclusive, Regular é uma música pra um boy que eu escrevi. Olha. Sim. Mas de repente, se alguém quiser chegar em você, quem sabe consegue. Não, amor, se chegar, vai conseguir. Safadona ela. Chegue, não fique pensando. Chegue, amor, eu gosto de beijar na boca. Ressuscita! Eu não espero o carnaval chegar pra ser bandida. Sou todo dia, sou todo dia. Eu não espero o carnaval chegar pra ser bandida. Sou todo dia. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e clique mais embaixo pra ver meu clipe novo todo dia. Beijo, gente, pro Jornal Nacional. É, isso aí. Bancada mesmo. Mas eu vou tentar ficar bem cult, assim, bem de boa. Ah, eu vou ficar bem safadinha mesmo. Gosta assim, gosta assim. Então, o lado direito. Ai, mulher, vem me arrumar aqui, então. Maquiagem, por favor. Obrigada, Paula. Vai pra Flávia.